Boa tarde, pessoal. Graciela falou mais de mim do que eu mesmo conheço, mas tudo bem. O que foi me pedido, ou pelo menos o que nós acertamos para dar uma visão para vocês, é a parte da geoquímica orgânica, que é a aplicação de conceitos da química na geologia, ou pelo menos para resolver problemas geológicos. Então é isso que a gente vai mostrar um pouco aqui. Aqui estão os colaboradores dessa apresentação. Você já começo pedindo desculpas porque as apresentações estão um pouco misturadas, eu não tive muito tempo de preparar, então tem parte que está em inglês, tem parte que está em português, porque foi retirado de outras apresentações, mas a gente vai tentar dar uma sequência, e o que vocês não entenderem, vocês levantem a mão e perguntem. Se eu vou responder ou não, aí é outra história. Ok? Então, a gente vai começar. Aqui a Graciela já me apresentou. Então, a gente vai começar falando de algumas definições, já que, tudo bem, nós vamos apresentar uma parte de geoquímica, e nesse caso, nós trabalhamos com geoquímica orgânica, tem a geoquímica inorgânica também, que aí vai resolver outros problemas na geologia. Então, a gente vai apresentar alguns conceitos para que se possa ter uma sequência de informação para que não fique muito perdido aí na hora da apresentação. Então, na realidade, para nós, geoquímica é a aplicação de conceitos da química à geologia, e nesse caso, é claro, se é a geoquímica orgânica, é a aplicação dos conceitos da química orgânica na geologia. E nesse caso, quando nós trabalhamos com orgânica, nós estamos falando de rochas orgânicas ou com conteúdo de matéria orgânica. Conceitualmente, nós só temos uma rocha que é orgânica, que é o carvão, que por definição tem que ter mais que 50% de matéria orgânica ou carbono orgânico. Então é a única rocha realmente orgânica. As outras rochas, quando a gente trabalha, por exemplo, com rochas sedimentares que têm um conteúdo orgânico, como rochas geradoras de petróleo, nós chamamos de rocha com conteúdo orgânico e não uma rocha orgânica. Por quê? Porque a maior parte da rocha é matéria mineral, é inorgânico. Opa! Então, só como definição, está aqui, né? Carvão. Carvão, que é uma rocha contendo mais de 50% de carbono orgânico, e petróleo, que para nós é uma substância viscosa, mais leve que a água, composta principalmente por hidrocarbonetos, carbono e hidrogênio. E baseado nisso, além de conter outros elementos, né, nitrogênio, enxofre, oxigênio, e além de outros componentes, como por exemplo metais, né, compostos que nós chamamos de organometálicos. Então, baseado nisso, é que a gente vai tentar aplicar não só a conceituação da geoquímica para a caracterização de petróleo, porque isso, na realidade, caracterização em termos de composição química de petróleo, isso está muito mais para o químico do que para o geólogo, mas sim aplicar os conceitos da química na exploração de petróleo, que é o que a gente faz, como por exemplo, estratigrafia química, que define sequências estratigráficas ou geológicas baseado em componentes orgânicos. Então, só para mostrar que isso é uma conceituação importante, que tanto carvão como qualquer rocha geradora de petróleo fazem parte das bacias sedimentares, e é baseado nisso que a gente faz toda a parte do que nós chamamos de empilhamento estratigráfico ou caracterização paleoambiental ou ambiental das rochas geradoras e do tipo de petróleo que vai ser gerado. Então, nós temos o que nós chamamos bacias onshore, que são as bacias intracratônicas ou continentais, que está em verde, e as bacias chamadas offshore. No caso de petróleo, nós podemos ter petróleo tanto nas onshore como na offshore, mas no caso do carvão, é claro que são as onshore, porque carvão a gente não vai fazer muito essa diferenciação aqui, mas carvão é uma grande acumulação de material vegetal e vegetais superiores, e é o que esses vegetais são terrestres e não aquáticos. Então, aqui estão as principais bacias, no caso do Brasil, as bacias interiores, as principais, e as bacias que nós chamamos marginais, algumas delas têm uma parte onshore e offshore. Então, tanto a utilização do petróleo como a utilização do carvão, ela já é conhecida, e a gente vê isso na literatura, de tempos muito remotos, né, seculares.
As civilizações antigas usavam esse material, tanto o petróleo como o carvão, ou como combustível, principalmente aí no caso dos fenícios, para a parte de embarcações, vedações e assim por diante. E eles conheciam a substância, mas não sabiam muito bem o que era, né? Então eles trabalhavam mais com partes que eram exudações, ou seja, que chegava à superfície e utilizavam. E a partir disso daí se começou a descobrir várias utilidades para esses combustíveis que são chamados fósseis ou combustíveis não renováveis, né? Então aí a gente tem desde aí nos tempos modernos, nós já temos aí a utilização pelos índios pré-colombianos, os incas, os maias, os chineses. Tudo isso tem na literatura, inclusive na literatura se tem que os chineses foram um dos primeiros há muitos anos atrás a fazer determinados tipos de perfuração no solo com bambus para poder chegar em, entre aspas, reservatórios de petróleo, né? Ou pelo menos muito superficiais. Mas eles tinham muito sucesso com isso. Okay. E existem teorias, né, grupos de teorias que tentam explicar a origem do petróleo. A origem do carvão ela é muito bem conhecida porque a gente tem todo a matéria orgânica é bem explícita sendo de vegetais, né? No caso da origem do petróleo, nós temos dois grupos de teorias que tentam explicar a origem deles. As teorias que nós chamamos de inorgânicas e as orgânicas. É claro, as inorgânicas sem a intervenção de organismo vivo. Tá? E as orgânicas, pelo contrário, né? Com a intervenção de organismos vivos. Então, em termos de teorias inorgânicas, a gente tem várias teorias na literatura, emanações vulcânicas, origem cósmica, sínteses inorgânicas. Muitas dessas reações a gente sabe que ocorrem, né? O problema no sistema geológico, ou pelo menos no sistema natural, no nosso planeta, é ter a disponibilidade de elementos para essas reações e energia para isso, porque na natureza as coisas sempre vai pelo lado mais simples e de menor energia. É possível? É possível sim. Na Alemanha, por exemplo, durante a guerra, se a maior parte do petróleo, porque a Alemanha estava isolada, ela não tinha produção de petróleo, e até hoje não tem no país. Então eles fabricavam petróleo por reações inorgânicas em laboratório para suprir a necessidade. Então é possível? É possível. Só que o gasto é maior do que o ganho. Então se tem aí. E emanações vulcânicas, é claro, né, se vocês veem as datas aí de descobertas e de pesquisa, claro que era muito observacional. Então se observava, então qualquer vulcão que se tenha hoje, é claro que hidrocarboneto está sendo liberado, né? Agora, para quem conhece uma teoria de como é formado um vulcão, né, o conduto vulcânico que está passando por outras rochas com uma temperatura muito elevada e o contato com rochas que têm matéria orgânica produz hidrocarbonetos e é claro que vai ser liberado. Mas naquela época talvez eles não tivessem tanto conhecimento como a gente tem agora para... E se tem o que nós chamamos de teorias inorgânicas, né? as teorias orgânicas também se tem aí ligado ao vulcanismo, né? Aqui teorias já mostrando que o aquecimento de matéria orgânica se produz petróleo, ou pelo menos componentes do petróleo, então se começa a ter realmente, né, se levar mais para essa origem orgânica, né? E não faz muito tempo, mais ou menos um pouco mais de 10 anos, os suíços receberam muito dinheiro para provar que a maioria das acumulações de petróleo vinha realmente de reações inorgânicas. E é claro que não conseguiram, né? As provas orgânicas no petróleo, ela é muito evidente quando se estuda essas moléculas. Então, se tem várias teorias aí que tentam explicar essa origem. Mesmo assim, claro, tem teorias que são muito absurdas para nós hoje, né? Teorias de chuva de hidrocarbonetos, né? E tudo mais, teoria cósmica que é formado fora e depois vinha para o planeta através de meteoritos e assim por diante. Mas tudo eram evidências observacionais. Até que na década de 60, 70, se definiu o que nós chamamos de teoria orgânica moderna. Então, a partir daí, não se teve mais dúvida de que o petróleo realmente é uma substância orgânica que é derivado de organismos vivos. Então, essa teoria
Ela primeiro formulou o conceito de rocha geradora, né? Ou seja, se for encontrado petróleo, sempre vai ter uma rocha geradora associada a ele. E se formulou a seguinte teoria: a matéria orgânica depositada com sedimentos, ela vai ser convertida por processos bacterianos e químicos durante o soterramento, ou seja, o processo natural de soterramento que vai sendo depositado sedimentos e formando outras rochas, isso é claro em milhões de anos, num polímero complexo que nós chamamos de querogênio, tá? Que contém pequena quantidade de nitrogênio e oxigênio. Esse processo vai ser acompanhado pela remoção de água e compactação dos sedimentos. O querogênio, por sua vez, vai ser convertido em hidrocarbonetos por craqueamento térmico a maiores profundidades e, é claro, temperaturas relativamente elevadas. Em subsuperfície, nós nunca se... embora nós estudamos o efeito térmico, né, em matéria orgânica ou inorgânica, nós nunca conseguimos dissociá-lo do efeito da pressão, né? Porque em subsuperfície, à medida que aumenta a temperatura, sempre aumenta a pressão, porque depende da quantidade, ou seja, das rochas que nós chamamos de soterramento, ou seja, a camada que está em cima da rocha, que está colocando ela num posicionamento que nós chamamos de estratigráfico, onde a temperatura vai aumentando de acordo com o que nós chamamos de gradiente geotérmico. Gradiente geotérmico é uma conceituação que é a quantidade em graus Celsius que aumenta por quilômetro à medida que se dirige em direção ao núcleo do planeta, né? Porque o planeta está se resfriando de fora para dentro, então o núcleo é que está emanando calor. Então isso é um gradiente geotérmico, e esse gradiente geotérmico ele não é homogêneo no nosso planeta. Nós temos um gradiente geotérmico médio de 20 a 25 graus Celsius por quilômetro no nosso planeta. Porém, existem gradientes geotérmicos que nós chamamos de anomalamente baixos, né, que chegam a 5, 10 graus Celsius por quilômetro. E gradientes geotérmicos anomalamente altos, que vão a 70, 90 graus Celsius por quilômetro. Tá aí essa diferenciação de formação de petróleo no nosso planeta. Né? Enquanto a gente tem regiões ou bacias que são muito aquecidas por outros efeitos tectônicos, orogenias, que nós chamamos, tem um gradiente geotérmico elevado, nós temos uma produção, por exemplo, de petróleo, uma formação em temperaturas, em profundidades mais baixas. E determinadas bacias, como por exemplo as bacias intracratônicas, que são bacias que nós chamamos de cráton estável, né? Onde a temperatura é muito baixa, que nós não temos se precisa uma grande profundidade para se chegar a uma temperatura de formação, de geração de petróleo, a partir da matéria orgânica. Então, existe... Então, as evidências que nós temos, as principais, né, porque são muitas evidências da origem do petróleo, ou seja, orgânica, seria o quê? Mais de 99% das acumulações petrolíferas, elas se encontrarem em rochas sedimentares, porque são as rochas sedimentares que contêm matéria orgânica. A possibilidade de produzir hidrocarbonetos do petróleo em laboratório a partir de matéria orgânica, a disseminação de hidrocarbonetos nas rochas que são consideradas geradoras, a evidente origem bioquímica de alguns compostos do petróleo, como porfirinas, isoprenoides, esteranos e terpanos, e o fato do petróleo ser oticamente ativo, porque isso é uma característica de compostos orgânicos e não de substâncias inorgânicas. Então, na realidade, para se ter a formação de uma rocha orgânica, ou carvão, ou uma rocha geradora de petróleo, que tem um potencial para gerar petróleo, a gente tem que ter o quê? Primeiro, essa matéria orgânica, que ela seja produzida, né? E a matéria orgânica ela é produzida no sistema biológico, e depois é que ela vai para o sistema geológico. Então, tem que ter a produção, a preservação e a acumulação dessa matéria orgânica. Esse é o grande problema, né? Em média, a taxa de preservação global de matéria orgânica durante a história geológica do planeta, que nós temos aí mais de 4 bilhões de anos de história geológica do nosso planeta, né? É de 0,1% da produção, né? Então, se produz muito, mas se preserva muito pouco. E aí tem que se ter, então, a produção, preservação e acumulação para se ter o querogênio. O querogênio a gente vai falar mais tarde o que é, mas, entre aspas, ele é uma das frações da matéria orgânica. A matéria orgânica é dividida em duas frações, uma que nós chamamos de querogênio, que é a fração insolúvel, e uma que nós chamamos de betume, que é a fração solúvel.
Então, o betume é, entre aspas, é a fração molecular da matéria orgânica e o querogênio é a fração particulada. Tá? Uma, entre aspas, é a fração líquida, que é o betume, porque nós temos betume sólido, também depende do tamanho das moléculas. E nós temos, e o querogênio é a matéria orgânica visível. É aquela que a gente consegue identificar em microscópio, isolar e consegue ver qual é o grupo de organismo que está produzindo aquele tipo de matéria orgânica. Então, esses são os pré-requisitos para que a gente tenha a formação de rochas com conteúdo orgânico. E é claro, a base, isso é bem conceitual, a base para a produção é a reação de fotossíntese. Opa, aqui. É a reação de fotossíntese, que é simples, né? CO2 e água produzindo C6H12O6, que é a glicose, liberando ainda oxigênio e água. Né? A glicose é relativamente rica em energia e é ela que vai ser ressintetizada para produzir todos os outros constituintes que um organismo fotossintético precisa para sua subsistência. É a partir da glicose que se tem os outros componentes. Né? E essa produtividade biológica, que nós chamamos primária, que é aqueles são organismos que estão realizando fotossíntese, ou seja, são organismos que nós chamamos de autotróficos, né? Que são os que produzem matéria orgânica, aqui a gente já começa a fazer essa diferenciação. Todos os organismos, por composição química, que a gente vai ver para frente, a composição química dessa biomassa, todos eles que são de ambiente aquático, eles têm uma composição química para gerar petróleo. Já o dos ambientes terrestres, a composição química não favorece a formação de petróleo, e sim o quê? A formação de carvão, por composição química. E nós temos que levar em consideração também o que nós chamamos de evolução da biosfera. Os grupos de organismos, embora a gente vai ver que todos eles são constituídos pelos mesmos constituintes químicos, ou seja, pelas entidades bioquímicas, proteínas, carboidratos, lipídios, lignina, tanina e assim por diante, existe uma diferenciação por grupos, no próprio processo evolutivo que se tem no planeta. É muito difícil para a gente tratar a evolução da geosfera e a evolução da biosfera separadamente. Elas estão ocorrendo concomitantemente. À medida que o planeta está se evoluindo geologicamente, está se diferenciando também a fauna e a flora, ou seja, a biosfera. Então, no pré-cambriano, o termo pode não ser comum para vocês, ou seja, rochas mais antigas que 600 milhões de anos, a gente só tinha dois grupos de organismos que podiam produzir matéria orgânica, que seriam o que nós chamamos das cenófitas ou algas blue-green, verde-azuladas, e as bactérias fotossintéticas. No Cambriano, Ordoviciano e Siluriano, que seria no começo do Paleozoico, que seria de 600 a mais ou menos 400 e poucos milhões de anos, a gente continuava como organismos produtores, os chamados organismos fitoplanctônicos marinhos, e bactérias e algas. Então, na realidade, nós tínhamos uma produção só, nessa fase do planeta, a gente tinha uma produção somente em sistemas aquáticos. No Devoniano, a partir do Devoniano, aproximadamente 400 milhões de anos, se tem o aparecimento dos vegetais. Não apareceu no Devoniano, na realidade apareceu no Siluriano. Se tem o aparecimento dos vegetais superiores terrestres e a conquista, que se deu muito posteriormente, do ambiente continental terrestre por esse grupo de organismos. Então, existia antes do aparecimento dos vegetais terrestres superiores, existia uma produção de matéria orgânica que estava relacionada a um sistema que era aquático, principalmente marinho. Hoje, quando a gente vai... Isso durante também a história geológica do planeta, em termos quantitativos, é desprezível, por exemplo, sistemas lacustres, por exemplo, aquáticos de água doce, que são sistemas continentais, em termos quantitativos e não qualitativos. O sistema marinho é o maior produtor de matéria orgânica que se tem, são algas microscópicas e assim por diante. Mas se teve essa conquista dos continentes, dos sistemas terrestres, pelos vegetais superiores terrestres. E hoje a gente vê bem representado aí pelas angiospermas, que são os vegetais mais
evoluídos, né? Mas desde o começo da produtividade orgânica primária nos ambientes terrestres, né? Se modificou muito em termos evolutivos, né? Os vegetais, e isso também influencia muito na composição química, né? Desses vegetais. Você pegar os primeiros vegetais, era você pegar as psilópsidas, que eram primitivas, eram vegetais que estavam no continente em sistemas terrestres, mas eram vegetais que tinham 10 centímetros de altura, não tinham, eram caulezinhos, então a composição ainda não se tinha a lignina como a gente conhece. É bem diferente do que nós temos hoje. E começou um processo evolutivo. E essa conquista sempre ela se iniciou sempre próximo a corpos de água. Né? Por quê? Porque ela não poderia. O sistema ainda, o continental terrestre, era muito inóspito, né? E agressivo para esses vegetais. E aí eles começam a sofrer um processo evolutivo e modificar, né, e até chegar nas grandes árvores que nós temos hoje, né, esses vegetais, né, então são psilópsidas, pteridófitas, né, as gimnospermas, até chegar às angiospermas, que são os vegetais mais evoluídos. Né. Isso também teve uma mudança aí de tipo de componente orgânico que esses vegetais estão enviando para o sistema. A gente sempre chama um sistema biológico, onde está sendo produzida essa matéria orgânica, e um sistema geológico, onde essa matéria orgânica vai ser depositada, incorporada e preservada ou destruída, para que depois, milhões de anos, a gente vá lá, estude a rocha e consiga determinar as características dessa rocha ou daquele sistema geológico baseado nos seus componentes moleculares ou particulados, né? Ou a parte do betume ou do querogênio. Ah, então aqui está a evolução em termos desses organismos, aqui estão as cianobactérias, tá? Essas são atuais, mas isso aqui é matéria orgânica bacteriana que vem desde o Cretáceo. Né? Ah, essas rochas aqui são do Cretáceo, são uma matéria orgânica isolada, ou seja, mais de 60 milhões de anos. Elas continuam sendo o mesmo tipo de bactéria, são um organismo muito simples. Ah. As algas verdes, que continuam até hoje, desde o pré-cambriano, há mais de 600 milhões de anos até hoje, elas são as mesmas, ah, sem muita evolução, sem muita mudança, por serem organismos simples, unicelulares. Ah. E os vegetais terrestres superiores. Ah. Ah, e aqui só para mostrar um exemplo de estudo que a gente faz, isso é uma camada de carvão. Aqui está a camada de carvão, né? Essa é a mina a camada que nós chamamos de Bonito, em Santa Catarina. Então, com evidências, né, do tipo de vegetação, são licófitas que nós chamamos de arborescentes, não são árvores muito grandes. Né? Se vê que não tem um tronco ainda muito desenvolvido, mas são as principais formadoras dos carvões brasileiros, né? Não só brasileiros, mas os carvões que nós chamamos de gondwânicos, né? O Gondwana, naquela época, no Paleozoico, ele era formado pela América do Sul, África, Índia e Oceania, que se juntou num único continente, e as características, né, das nossas camadas de carvão, que são chamados carvões gondwânicos, são todos iguais. Desde carvões sul-americanos, como bolivianos, colombianos, brasileiros, africanos, indianos, australianos, ele tem uma característica muito comum em termos de vegetação. E as licófitas eram um tipo de vegetação comum daquela época. E aqui se tem essas evidências, você tem o tronco dela, né, a parte da externa. Aqui se tem o estudo palinológico, que são pólenes e esporos, que a gente consegue, inclusive, identificar as espécies, né, de vegetais. Né? Aqui se tem folhas, dessas impressões carbonificadas de folhas, né, carbonizadas dessas folhas das licófitas. Aqui se tem a parte microscópica, que a gente vai falar um pouquinho depois, né? E aqui a composição química por análise cromatográfica, né? Cromatografia gasosa e cromatografia gasosa acoplada à espectrometria de massa. Além de vários outros tipos de análise que a gente faz, ligando, né? Carbono, enxofre, tá? A parte de pirólise e assim vai, que a gente vai juntando tudo para tentar o quê? Recompor o sistema que formava esses carvões. E tentar, por exemplo, estender isso para o sistema atual e ver as extensões dessas camadas de carvão.
O quanto elas são extensas ou não, e qual é a qualidade desse carvão em termos, por exemplo, de poder calorífico, o quanto ele gera de energia de acordo com o tipo da composição química, né, dessa matéria orgânica que produziu essas camadas. Então, quantitativamente, os quatro principais contribuidores de matéria orgânica no sedimento são o fitoplâncton, são algas microscópicas, como por exemplo as algas verdes, o zooplâncton, os vegetais superiores terrestres e as bactérias. Isso em termos quantitativos e não qualitativos. A quantidade, a gente vai ver que para se caracterizar, por exemplo, uma rocha geradora de petróleo, nós usamos três parâmetros. Um é a quantidade de matéria orgânica, que é determinada pelo teor de carbono orgânico. Isso é quantitativo. O segundo é a qualidade dessa matéria orgânica para gerar petróleo, hidrocarbonetos. Hidrocarbonetos, carbono e hidrogênio. Se eu tenho um quantitativo que é o carbono, o qualitativo vai ser relacionado ao quê? A quantidade de hidrogênio. E o terceiro é o quê? É o efeito térmico, que a gente chama de maturação térmica, ou seja, essa rocha tem que ter sido submetida a uma temperatura para que essa matéria orgânica tenha sido convertida em hidrocarbonetos. Então, e o tipo de matéria orgânica, ele vai depender o quê? Da associação natural dos vários grupos de organismos que estão distribuídos nos diferentes sistemas. Então, se você está trabalhando com um ambiente marinho, nós vamos ter um tipo de matéria orgânica que é marinha, que em termos de qualitativos é diferente do sistema terrestre, tá? Que é diferente do sistema aquático continental. E a gente vai ver essa composição química, principalmente no que se refere a lipídios, que é o principal precursor dos hidrocarbonetos, do petróleo. Os lipídios, por exemplo, de algas marinhas são lipídios principalmente naftênicos, ou seja, cíclicos, tá? Que vão gerar hidrocarbonetos naftênicos e de baixo peso molecular, de baixa massa molecular, a gente chama peso, sempre, mas eu sei, como está falando para químico, vamos falar o correto, massa molecular. Já os lipídios, por exemplo, de algas, de água doce, eles têm lipídios diferentes, são muito mais ricos em hidrogênio, porque são cadeias alifáticas de médio a alto massa molecular em termos de número de átomos de carbono. Então, que vai gerar componentes hidrocarbonetos diferentes de um sistema marinho. Então, por exemplo, um petróleo gerado por uma rocha marinha, a gente sabe que vai ser um petróleo leve, de baixa viscosidade, como é, por exemplo, da bacia do Amazonas, no Brasil. Quando a gente pega a bacia de Campos, o principal gerador é chamado Lagoa Feia, que é uma rocha que é lacustre de água doce, o sistema. Então, ele gera um petróleo que nós chamamos de parafínico, ou seja, onde os principais componentes são alcanos normais e ramificados, porém de mais alta massa molecular. Então, ele é um petróleo de mais alta densidade, viscoso. O pessoal, inclusive, da Bacia do Amazonas sempre brinca, o pessoal da Petrobras que trabalha lá, o pessoal que trabalha lá, que se seu carro parar sem gasolina, você pode colocar o petróleo bruto, explotado, extraído da bacia do Amazonas direto, no seu carro, que ele já está numa fração compatível com a gasolina. Agora, se você fizer isso com um petróleo da bacia de Campos, aí acabou, porque é um petróleo muito pesado, muito viscoso, muito diferente. Isso é uma característica do quê? Do tipo de matéria orgânica. Então, quando nós analisamos uma rocha geradora, se nós não tivermos efeitos posteriores de mudanças de características químicas do petróleo, de alterações que nós chamamos de alterações pós-acumulação, depois que o petróleo está formado, nós sabemos exatamente que tipo de petróleo, em termos de moleculares, a matéria orgânica vai produzir. Então, em termos de composição química dessa biomassa, todos os organismos eles são formados pelos mesmos constituintes químicos, carboidratos, proteínas, lipídios, a lignina e seu correspondente, ketanina. O que varia de grupo para grupo é a abundância desses componentes, e às vezes também a estrutura dele, por exemplo, no caso de proteínas são os componentes mais diversificados que nós temos. Para se ter uma ideia, uma bactéria tipo a E. coli, que é simples, ela tem
quase 5 mil proteínas diferentes. Né? E um organismo superior como o nosso tem mais de 3 milhões de proteínas diferentes. Nenhuma das proteínas nossas é igual a delas. E todas elas são formadas o quê? A proteína é um biopolímero formado de biomonômeros que são aminoácidos. Né? E os aminoácidos é um grupo amina e um grupo ácido. A estrutura dela é que vai ser modificada, o tipo de ligação que vai ser feito. Tá? Então, e alguns grupos de organismos, tá? Essa composição ela é diferenciada, às vezes até por diferenças ambientais. Por exemplo, o mesmo grupo de organismo, às vezes a mesma espécie que está se desenvolvendo em uma zona tropical quente, tá? Ela tem diferenças em abundância de determinados componentes daquele mesmo grupo que se desenvolve numa região fria, né? Por exemplo, teor de lipídio. É a mesma coisa que a gente pegar, né, em termos de alimentação, nós aqui no Brasil, numa zona tropical, e pegar um esquimó que tem que comer muita gordura, muita carne de baleia. Por quê? Porque ele está gastando muito mais energia e tem que queimar, tem que se alimentar e queimar, né? Então, os grupos de organismos, eles variam em termos de abundância, mas não em termos de componentes. O único componente que tem exclusividade aqui é a lignina. A lignina é o único componente que é exclusivo dos vegetais superiores terrestres, que é ela que dá esse suporte ereto ao vegetal, ou seja, o tronco. A massa do tronco, a parte lenhosa, é de celulose, que é um carboidrato. Porém, é a lignina que está dando o suporte ereto. É uma das substâncias que nós temos que é mais resistente à degradação, à decomposição, e ela é exclusiva dos vegetais superiores terrestres. A celulose nós encontramos em vários tipos de vegetais. Algas têm celulose, não é no mesmo quantitativo que os vegetais superiores terrestres, mas tem celulose. Então, só para mostrar, né, as moléculas que são mais comuns da gente trabalhar depois geologicamente, aqui está uma molécula de clorofila. A própria clorofila varia bastante a sua estrutura. Aqui está a clorofila A, onde se tem sempre um metal, que pode ser magnésio, vanádio e assim por diante, né, ligado a componentes nitrogenados, nitrogênio, né, e uma cadeia que é chamada de núcleo porfirínico ou porfirina, ligada numa cadeia lateral que é chamada de fitil, ligada por uma ligação o quê? Éter, C, oxigênio, carbono, oxigênio, carbono, né? Heteroatômica, né? Fraca, né? Quando todo organismo que realiza fotossíntese, ele tem que ter um pigmento. Então a clorofila é um dos componentes mais disseminados que nós temos no reino vegetal. Né? E esse componente, inclusive o núcleo porfirínico, é um dos componentes que foram utilizados para analisar, foi um dos primeiros biomarcadores, né, que foi descoberto, que era a relação de um componente com o seu precursor botânico. Né? E nesse caso aqui, a molécula de clorofila, para a gente, quando nós trabalhamos com geoquímica, quando nós analisamos uma rocha, né, e nós fazemos a extração ou nós analisamos um petróleo e fazemos uma análise cromatográfica, a gente sempre pega componentes da clorofila. Né? Por quê? Porque a clorofila, quando ela sai do sistema biológico, o que é sair do sistema biológico? Né? Por exemplo, uma árvore começa a perder as folhas, né, e vai ser depositada. Uma alga morre e ela vai ser depositada, ela vai ser preservada. A primeira modificação que ocorre nessa molécula, quando ela sai do sistema biológico, tá, e vai para o sistema geológico, é o quê? É a divisão dela do núcleo porfirínico e da cadeia lateral, que é ramificada, que é chamada de fitil, na quebra da ligação éter. E o oxigênio vem justamente para a cadeia lateral. Né? Oxigênio ali, quebrou ligação, entra um hidrogênio e forma um OH. Né? Então, esse fitil, ele passa a ser um fitol. Tá? Esse fitol, tá, que se tem 20 átomos de carbono, se ele tiver num sistema onde tem disponibilidade de oxigênio, o oxigênio oxida essa molécula. Ele vai oxidar onde? Justamente aqui no grupo funcionalizado. Né? E ele vai entrando na molécula e forma, até vai oxidando e forma um ácido carboxílico, que nós chamamos de ácido fitênico. Ah, então fica um C dupla O, OH. Então o fitil passou a ser fitol e o fitol passa a ser ácido fitênico num sistema oxidante. Né? O
continuando a oxidação, o oxigênio retira esse grupo funcional na forma de CO2, tá? E ele perde um átomo de carbono. E entra o hidrogênio e satura a dupla ligação. E forma um componente que nós chamamos de pristano, tá? Que nada mais é que o 2, 6, 10, 14 tetrametil pentadecano, tá? Que é chamado de pristano. Qualquer sedimento, seja atual, qualquer rocha, qualquer petróleo, tem pristano. Tá? Se essa cadeia lateral, que é chamada de fitil, entrar num sistema onde não tem oxigênio, disponibilidade de oxigênio, ou seja, um ambiente redutor sem oxigênio, ao invés de ocorrer oxidação do grupo álcool, tá? Ele passa a ser hidrolisado e ser retirado na forma de água. Então, o fitil, que passou a ser fitol, ele se transforma no que nós chamamos de fitano. Mantém os 20 átomos de carbono e passa a ser o quê? O 2, 6, 10, 14 tetrametil hexadecano. O pristano e o fitano são dois componentes que sempre estão associados. O que nós utilizamos geologicamente, quando nós vamos analisar um cromatograma gasoso, é a relação entre eles. Se tiver mais pristano do que fitano na mistura, isso significa que o nosso sistema era oxidante. Se tiver mais fitano do que pristano, o sistema era redutor. Isso nos ajuda na hora de interpretar um sistema geológico e saber se aquela rocha, que tipo de ambiente, é aquela rocha, foi a rocha geradora que produziu aquele componente, né? E a gente só está utilizando o componente isolado, ou seja, o petróleo ou o betume extraído da própria rocha. Que tá essas reações, tá? Tanto a formação do pristano como a formação do fitano em sistemas, né? Os carboidratos, né? A gente tem vários tipos de carboidratos, tem outros que não estão aí, né? Celulose, pectina, ácido algênico, quitina, são todos componentes de orgânicos, tá? De organismos, né? E o que varia na realidade entre esses componentes, tá? Todos eles têm ligação glicose. Todos eles são componentes que têm como heteroátomo o oxigênio, tá? Todos eles são moléculas fracas, né? O que varia são os grupos funcionais, né? Alguns são ácidos carboxílicos, outros são álcoois, outros são aminas, e assim vai, modificando cada componente. Mas em termos estruturais, os carboidratos, geologicamente, eles não sobrevivem a processos de transformação. Então, eles são componentes que, por exemplo, está no organismo, mas quando o organismo morre, ele vai ser depositado, que começa a sofrer transformação geológica, esses componentes não sobrevivem, né? Então, por quê? Porque se quebra e desaparece, e vão formar outras coisas dependendo do sistema. Então, a não ser a celulose. Né? Por quê? Porque a celulose, por ser um componente extremamente pesado, em termos de massa molecular, ela forma a estrutura dela. Nós temos vários tipos de carboidratos, por exemplo, o amido, que todo mundo conhece, né? Mas o amido é um carboidrato fraquíssimo, porque é o que está na batata, no arroz, e qualquer reação enzimática já quebra as ligações dele. Por isso que a gente coloca um pedaço de batata na boca ou arroz, a própria saliva já decompõe o amido. Tem o glicogênio, tá? O amido tem uma estrutura linear de glicose, né? Como está essa camada aqui. Opa, essa camada. Acho que isso não. Ou sou eu que não estou. Ok. É aqui. Uma camada espiralada, né? O glicogênio é um carboidrato animal, ele é ramificado, ele tem uma estrutura um pouquinho mais resistente que o amido. Porém, a celulose é o único carboidrato que é muito mais resistente. Por quê? Porque ela forma várias camadas, e nesse zigue-zague de camadas, né, os grupamentos álcoois, os OHs ficam posicionados exatamente em cima do OH da camada de baixo. Né, formando uma ligação, uma interação química Van der Waals. Isso diminui muito
tá? A solubilidade dela em água, né? Então ela se torna muito mais hidrofóbica do que hidrofílica. Então isso preserva a celulose, embora a estrutura única dela não é resistente, é um carboidrato como outro qualquer, né? A disposição dessas camadas de glicose é que faz ela se tornar insolúvel em água. Então ela preserva por muito mais tempo, né? Se vê aí a madeira, né? A madeira é principalmente o tronco da árvore, né? A maior parte, 60%, mais de 60% é celulose. A lignina está ali só para simplesmente dar o suporte ereto, principalmente nos vasos condutores, nos tecidos condutores, xilema e floema. Né? As proteínas, né, a gente já falou que é uma união aí de aminoácidos, sempre formando um grupo amida, né, mas tendo como heteroátomo o quê? O nitrogênio. Também ligação fraca, né? A gente, eu não preciso explicar para vocês a diferença de eletronegatividade e força de ligação entre carbono e nitrogênio, carbono, oxigênio e carbono e hidrogênio, né? Então, ela também, qualquer reação enzimática é possível já quebrar essas ligações que são chamadas de peptídicas. Então, proteína é outro componente que nós não se mantém preservado pelo tempo geológico, por causa dos processos que sucedem após a deposição dessa matéria orgânica no sistema geológico. Né? E aqui vários organismos, né? E os animais, por exemplo, por isso que em termos quantitativos, tá? os animais superiores, vertebrados, até mesmo, principalmente os dinossauros, né? Os dinossauros são animais bem interessantes, mas no ponto de vista geológico, para nós a gente retira muito mais informação de uma microalga, tá, do que de um dinossauro, né? Por quê? Porque o problema de preservação, a composição química, né, dos animais superiores, né, não permite preservar. Então, quando se encontra, por exemplo, um dinossauro, a gente encontra o osso do dinossauro, mas você nunca vai encontrar a parte mole, a parte orgânica, né? Por quê? Porque são principalmente formados de proteínas. Os lipídios que a gente vai ver na sequência, né? Lipídio animal é gordura, tá? E gordura tem necessariamente um efeito, ou pelo menos ela serve no organismo para reserva energética, então ela vai ser gasta em algum momento, tá? Que é muito diferente de lipídio vegetal. O lipídio animal é gordura e é sólida, e o lipídio vegetal são os óleos essenciais. Tá? Então aí existe uma diferença muito grande. A gente vai ver, os lipídios vegetais são todos ácidos orgânicos, uma sequência de átomos de carbono, hidrogênio, onde tem um grupo funcional ácido. Então é uma molécula que se preserva, realmente tem condições de se preservar. É muito diferente de um lipídio animal. Né? Você pegar os triglicerídeos, por exemplo, né? Que você tem primeiro que é heteroatômico, e segundo que ele sempre vai ter uma função no organismo, que é a reserva energética. Se o organismo não gasta essa energia, quando ele morre, outros organismos vão se alimentar dele e vão acabar destruindo essa matéria orgânica. Então, quer dizer, não se preserva a matéria orgânica animal. Tá? É diferente da vegetal. A lignina, né? A lignina é um dos componentes mais resistentes. É um polifenol de alto peso molecular, né? Muito aromatizado. Aqui estão os três principais blocos que formam a lignina, né? Aqui está só uma parte dessa molécula de lignina, né? O alconiferol, sinapil e comaril são todos fenóis. E a lignina, ela só se decompõe no sistema geológico por ação de organismos específicos, como por exemplo fungos lignolíticos, que conseguem quebrar essa molécula. Ou só com um efeito térmico posterior, mas um efeito já muito mais agressivo, né, nesse processo de transformação. A tanina, que é um correspondente da lignina, tá? Aqui estão os dois principais constituintes da tanina, que é o ácido gálico e o ácido elágico, também fenóis. Tá? E os lipídios, né? Aqui o principal lipídio animal, né? A gente está falando aqui dos triglicerídeos, né? Componentes heteroatômicos. E aqui alguns lipídios vegetais, que são ácidos orgânicos. Ácido palmítico, esteárico, oleico, linoleico, araquidônico, são todos ácidos orgânicos, que depois, no processo geológico,
saturam essas ligações químicas, perde o grupo funcional ácido, que é oxigenado, e se transforma num hidrocarboneto. Ah, então são os principais realmente precursores desses componentes, são os lipídios. E cada grupo de organismo, tá, tem características de lipídios diferentes um do outro. Ah, e nós utilizamos isso depois, né, quando nós analisamos um perfil cromatográfico, um perfil de lineares, por exemplo, dos alcanos normais, aí ramificados, a gente sabe as características em termos, principalmente, de número de átomos de carbono, né, de onde estão saindo, tipo assim, ó, qual é o organismo, tá, que produziu aquele perfil, ou pelo menos a maior parte dele. Isso se não tiver nenhum efeito que modifique, tá, a característica, né, o perfil cromatográfico. Ah, aqui só para mostrar a composição do petróleo, né, que na indústria a gente sempre, né, relaciona com a composição química, né, a quantidade de saturados aromáticos e de compostos polares, NSO, resinas e asfaltenos, né, e aqui as principais classes que se tem desse petróleo. Mas isso não era só para mostrar aí mesmo. Então, em termos de rocha geradora, nós temos os três parâmetros que nós utilizamos para caracterizar uma rocha geradora: a quantidade de matéria orgânica, a qualidade de matéria orgânica e a maturação térmica. Ah. Então, aqui só para mostrar, a matéria orgânica sedimentar, aqui é uma rocha que nós chamamos de rocha total, né? Então, o querogênio, se não for um carvão, onde a maior parte da rocha tem que ser matéria orgânica, né? O querogênio, porque no carvão nós não chamamos a matéria orgânica de querogênio, nós não dividimos essa fração. Querogênio é um termo exclusivo para rochas que têm um conteúdo orgânico, para rochas geradoras de petróleo. Tá? Então, querogênio é uma fração da rocha, que está a rocha total, aqui por exemplo é uma fração 5%, 10%, 15%, isso já é uma quantidade extraordinária de querogênio para uma rocha. Tá? Desse total de matéria orgânica, a maior parte é o querogênio, que é a fração insolúvel, e a menor parte o betume. À medida que a rocha vai sofrendo um efeito térmico, o querogênio vai se craqueando em betume, e o betume depois vai se craqueando em óleo, em petróleo. Né? Não existe um craqueamento direto do querogênio para petróleo, para hidrocarbonetos. Primeiro ele forma o betume, depois o betume forma o petróleo. Tá? Então, por definição, o querogênio é a fração insolúvel da matéria orgânica, tá? E o betume é a fração solúvel. Tá? Em termos práticos, o querogênio é composto por matéria orgânica particulada, tá? E o betume é composto pela matéria orgânica molecular. Tá? E o betume, aqui nesse caso, é dividido em três frações: os hidrocarbonetos saturados, os aromáticos e os polares, né? Aqueles que têm heteroátomos de nitrogênio, oxigênio e enxofre, que são chamados de compostos NSO ou resinas e asfaltenos. Tá? E aqui são algumas técnicas que a geoquímica utiliza para analisar betume ou querogênio. Né? Betume é analisado por técnicas de geoquímica, né? Como extração por solvente, a cromatografia líquida, cromatografia gasosa acoplada a espectrometrias de massas e assim por diante, massas e assim vai. Né? E o querogênio é sempre analisado por microscopia, e daí também se tem várias técnicas de microscopia: luz branca transmitida, luz branca refletida, luz ultravioleta incidente, e por técnicas também da geoquímica, mas mais ligadas como técnicas físico-químicas, como carbono orgânico total, pirólise Roch-Éval, hidropirólise, micropirólise e assim vai. Vários tipos de técnicas podem ser utilizadas para análise do querogênio. É, em termos quantitativos, né, em termos de quantidade de matéria orgânica, a gente sempre utiliza a análise de carbono orgânico total. Nesse caso aqui se usa um determinador de carbono orgânico, onde se tem o quantitativo de, entre aspas, de matéria orgânica. Matéria orgânica não é só carbono, é carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio e enxofre. Tá? Todo o resto é descartado, né? Por exemplo, de um organismo, tudo que se tem composição de carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio e enxofre é considerado orgânico.
né? Então, isso a gente exclui de um organismo. Conchas, dentes, espículas, espinhos, tudo que não tem essa composição é excluído. Né? E, na realidade, quando no processo, quando a gente trabalha com geoquímica e na indústria, o teor de carbono passa a ser o quantitativo de matéria orgânica. Embora nós tenhamos fatores de conversão para o tipo de matéria orgânica, o tipo de componente que forma esse, vai formar esse querogênio, formar essa matéria orgânica, porque tem teores diferentes de carbono, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio e enxofre, nós não utilizamos essas conversões como, por exemplo, o pessoal da agronomia utiliza esses fatores de conversão. O teor de carbono passa a se expressar o quantitativo de matéria orgânica. Então, se uma rocha tem 5% de carbono orgânico, nós consideramos que ela tem 5% de matéria orgânica. E aí nós dividimos essas rochas, nós temos vários valores aí, também de acordo com o tipo de rocha, né? Rochas como nós chamamos de folhelhos, que são rochas pelíticas ou carbonatos, os valores são diferentes, por exemplo, para considerar rochas com potencial para gerar petróleo. Né? Então, por exemplo, uma rocha que tem valores inferiores a 0,5% de carbono orgânico, tá? Nós consideramos com baixo potencial de geração para petróleo. Rochas que têm acima entre 1 e 2 são rochas com bom potencial de geração. Rochas acima de 2% têm um excelente potencial de geração. E nós temos rochas, por exemplo, eu volto a dar o exemplo da bacia de Campos, que chega a 9, 10%, até mais de carbono orgânico. Então, são rochas com um excelente, em termos quantitativos, né, excelente potencial para gerar. Né? E nós temos rochas, por exemplo, o pessoal da química, eu tenho vindo para cá para algumas bancas, o pessoal da orgânica, que trabalha muito com a formação irati, né? Por causa, inclusive o pessoal da xistoquímica, né? O xisto irati, que entre aspas é chamado de xisto, né? Essa é uma rocha espetacular, né? Ela chega a ter 20, 23, 25% de carbono, com teores de hidrogênio que a gente vai ver, nós não conseguimos colocar em gráficos para quantificar, e tão alto que é, né? O problema dela é que ela justamente não teve temperatura para gerar o petróleo. É por isso que lá na usina da SIX, da Petrobras, em São Mateus, eles pegam e fazem o quê? Pegam a rocha e aquecem em retorta para justamente produzir o petróleo. Né? Por quê? Porque o que faltou no processo natural era justamente o terceiro fator para se ter petróleo, que era a maturação térmica, ou seja, o efeito térmico. O segundo fator, né, o pré-requisito seria o quê? A qualidade da matéria orgânica, e aí a gente tem várias técnicas para caracterizar essa qualidade, mas ela está sempre relacionada ao teor de hidrogênio da matéria orgânica, tá? Para gerar petróleo. Né? Então, aqui nós temos análises físico-químicas e químicas e principalmente análises microscópicas. Então, em termos de, aí nós estamos trabalhando muito mais com o querogênio, e o querogênio ele pode ser analisado, né, e de se determinar a composição desse querogênio através de análises elementares, infravermelho, espectroscopia, exame microscópico ou vários experimentos de pirólise. É, e outras técnicas, isso depende do que se tem disponível e qual é o objetivo do seu trabalho. Né? Então, em termos elementares, né, o querogênio ele tem uma definição, embora ele seja matéria orgânica particulada, né, toda a caracterização e a definição de querogênio é química. A definição de matéria orgânica é biológica. Então, quando a gente trabalha com querogênio, nós estamos trabalhando com a parte química. Né? Então, ele sempre está relacionado às razões dos três maiores elementos, que é carbono, hidrogênio e oxigênio. Quando nós trabalhamos com matéria orgânica, tá? Nós sempre estamos trabalhando com origem botânica, origem biológica. Nós estamos falando de algas marinhas, algas de água doce, tá? Vegetais terrestres superiores e assim por diante. Então, existe, você não tem um querogênio que você não chama um querogênio de, esse querogênio é alga marinha. Não. Ele é um querogênio tipo
2, por exemplo, formado por alga marinha. Ah, mas por quê? A matéria orgânica original são algas marinhas. Por quê? Porque a razão carbono e hidrogênio dele é tal que as algas marinhas têm condições de fornecer aquela razão em termos de matéria orgânica. É? Então, uma definição é biológica e a outra definição é química. É? Então, nesse caso, a partir dessa... da composição dos três maiores elementos, carbono, hidrogênio e oxigênio, se tem os três tipos e um quarto tipo, que a gente chama de secundário, do querogênio. O querogênio tipo 1, tá, que tem alta razão hidrogênio-carbono acima de 1,5, ou seja, para cada átomo de carbono eu tenho que ter 1,5 átomo de hidrogênio, tá, e baixa razão, muito baixa razão, oxigênio-carbono. Tá. O querogênio tipo 2, que tem alta razão hidrogênio-carbono, não tão alta como o querogênio tipo 1, tá? E baixa razão oxigênio-carbono, não tão baixa como o querogênio tipo 1. Tá? O querogênio tipo 3, que já tem baixa razão hidrogênio-carbono, entre 0,5 e 1, tá? E mais alta razão oxigênio-carbono. Tá? E um querogênio tipo 4, que nós chamamos de secundário, por quê? Porque ele tem baixíssimas razões hidrogênio-carbono e oxigênio-carbono. Na realidade, é um material que é enriquecido em carbono. Tá? Mas ele não é original, por quê? Porque ele é formado por processos de carbonização pré-deposicionais, ou combustão, pirólise ou oxidação. Tá? Então, aqui só em termos, o querogênio, as características em termos moleculares, em termos de matéria orgânica. Então, o querogênio tipo 1, ele vai compreender muito material lipídico, tá? Particularmente cadeias alifáticas, tá? O que? Pelo quantitativo de hidrogênio que se tem, que ele tem que ter, ou seja, a razão hidrogênio-carbono é acima de 1,5. Tá? O conteúdo de núcleos poliaromáticos e ligações heterotômicas é baixo, tá? Por quê? Porque o tipo de matéria orgânica que vai fornecer essa alta razão hidrogênio-carbono, né, não é uma matéria orgânica que possa ter oxigênio. Por quê? Porque ela não pode ter carboidrato, ela não pode ter proteínas, ela tem que ser extremamente enriquecida em lipídios. Tá? Este tipo de querogênio, tá, ele é principalmente derivado do quê? De algas, de lipídios de algas, de água doce. Aqui a gente tem os dois principais gêneros, gênero Botryopox, que são algas coloniais. Essa alga chega a ter mais de 75% do corpo dela, da colônia, formado por lipídios. Tem teores altíssimos de hidrogênio. Tá? Pediastrum, que é um outro tipo de algas, elas não são coloniais, nós chamamos de sinoviais. As colônias, por exemplo, de Botryococcus, elas crescem indefinidamente. Elas são microscópicas, é óbvio. Tá? Mas elas vão crescendo. Você não quantifica o número de indivíduos. A cenóbia, que são as algas pediastrum, que são essas daqui, elas nascem com aquele número de câmaras, que são chamadas, que vai, depende da espécie, de 4 a 256, e ela só vai crescendo o tamanho da alga, mas não o número de câmaras. Tá? Então, por isso que ela é chamada de cenobial. E uma matéria orgânica, que nós chamamos de matéria orgânica amorfa, que é produzida por bactérias, ou de retrabalhamento de bactérias, ou a bactéria atacando, por exemplo, um material, as bactérias heterotróficas, e principalmente anaeróbicas, elas atacam matéria orgânica, tá? E nesse ataque da matéria orgânica, elas quebram justamente que tipo de matéria, de entidade bioquímica? Carboidratos, proteínas, tudo que é mais fácil, por causa das ligações heteroatômicas, e vai justamente deixando o quê? Os lipídios. Então, a matéria orgânica amorfa, ela é, por definição, uma matéria orgânica enriquecida em lipídio por ação microbiológica. Tá? Então, ela deixa... E é a matéria orgânica mais propícia para gerar petróleo. Por quê? Porque a bactéria prepara a matéria orgânica. Primeiro que ela aumenta a superfície de contato. Ela desestrutura. Se a bactéria atacar, por exemplo, algas desse tipo, que é o caso desse xisto irati em São Mateus. Por quê? Porque a matéria orgânica que está lá é principalmente, tem níveis que são 100% de Botryococcus, ou níveis que são matéria orgânica amorfa, ou seja, matéria orgânica de ataque, retrabalhamento microbiológico, em cima das próprias algas que são ricas em lipídio. Então, a quantidade de lipídio é muito grande. Né? Para se ter uma ideia,
esse Botryococcus, ele é tão rico em lipídio que ele gera, ele libera óleo em vida. Ele está liberando hidrocarbonetos. Isso aqui é uma alga que está viva. Ah, então, claro, é muito difícil você ter rochas que tenham uma acumulação desse material, que são algas lacustres de água doce. Ela suporta a salinidade também, mas no sistema dela. E a principal matéria orgânica bacteriana é aquela matéria orgânica produzida por bactérias autotróficas, né? Que são principalmente as cianobactérias. Tem as tiobactérias também, mas as cianobactérias é que produzem mais. E hoje, como está em moda, todo mundo ouviu falar do pré-sal, né? É justamente o tipo de matéria orgânica que nós encontramos, que é a geradora da camada pré-sal. Tá? Que é essa bacteriana. Tá? O querogênio tipo 2, ele já apresenta, né, a cadeias alifáticas de moderado comprimento e principalmente anéis naftênicos, ou seja, componentes cíclicos. Tá? O conteúdo de núcleos poliaromáticos e cetonas heteroatômicas e ácido carboxílicos, grupos, né, heteroatômicos, como cetona e ácido carboxílico, são mais importantes que aqueles do tipo 1, tá? Porém menor que o do tipo 3. Tá? A matéria orgânica que forma o querogênio tipo 2 são pólens, esporos, cutículas, que vêm dos vegetais terrestres superiores, ou seja, é a fração lipídica dos vegetais. Né? A cutícula é uma camada que reveste a folha dos vegetais. O tronco do vegetal, ele é totalmente formado por celulose e lignina. Né? E os componentes lipídicos em vegetais, em organismos, ele tem uma função protetora, principalmente contra a oxidação e contra a dissecação. Então, por exemplo, no tronco, a gente vê sempre na árvore aquele tronco seco, aquilo está todo oxidado, mas a folha, ela tem uma camada cerosa, você passa a mão, ela tem tipo uma cera. Aquilo é a cutina, que forma a cutícula, que é um componente de extremamente rico em lipídio, justamente para proteger, tá, as folhas. Então, enquanto a folha estiver no organismo, ela está sendo metabolizada, a cutina, e ela está sendo... A partir do momento que a folha cai, né, ela precisa de alguns dias para secar, ou seja, ser oxidada. Tá? Então, mas a cutícula, que é esse componente aqui, e que guarda a estrutura celular da folha, tá? Cada tipo de vegetal tem uma estrutura celular diferente, ela é muito rica em lipídio. Tá? E algas marinhas, pólens e esporos. Pólens e esporos, que são os órgãos que a planta, para a disseminação da planta, são organelas que ela joga para se disseminar, são os componentes, a parede externa dela, que é chamada de exine, tem o componente orgânico mais resistente que nós temos no planeta. É chamado de esporopolinina. Tá? Um lipídio de alta massa molecular, extremamente complexo. Tá? E ele é extremamente resistente, por quê? Porque uma planta dessa, quando ela joga esse componente, ela vai encontrar qualquer tipo de sistema. Tá? Então, ele protege justamente o quê? O conteúdo celular, né? Tá? O citoplasma que está dentro do esporo do pólen, para fazer a polinização. Tá? Então, é o componente mais resistente que nós temos. Tá? Aqui nós temos, então, algas marinhas, né? Algas marinhas, tá? Prasinófitas, dinoflagelados, acritarcas, tá? Que têm uma composição química, né? Principalmente lipídios de mais baixa massa molecular, tá? E que vai formar, juntamente com todos esses componentes, tá? O querogênio tipo 2. Por quê? Porque ele vai ter uma razão. Hidrogênio carbono que está entre 1 e 1,5. Tá? Então já tem componentes mais cíclicos, vai gerar hidrocarbonetos naftênicos. Tá? Os componentes de cadeia alifática, que são de mais baixo massa molecular, não são de alto, tirando os esporos e pólens. Tá? Então ele vai produzir justamente o querogênio tipo 2, que tem um alto potencial para geração de hidrocarbonetos. O querogênio tipo 1 tem altíssimo potencial para geração de hidrocarbonetos, tá? Mas mais de 95% ou 98% do petróleo produzido no mundo vem do querogênio tipo 2 e não do tipo 1. O querogênio tipo 3, tá? Ele contém
muitos componentes poliaromáticos condensados e grupos funcionais oxigenados com poucas cadeias alifáticas. Tá? A matéria orgânica é principalmente derivada do quê? Dos vegetais superiores terrestres. Aqui estão esses fragmentos, que é rico em quê? Em celulose e lignina. É o que a gente consegue, isso aqui é geológico, claro. Né? E ele tem um baixo potencial para gerar óleo, mas ele tem potencial para gerar gás. Né? E o querogênio tipo 4, que é secundário, que é formado, que vai conter praticamente componentes aromáticos por processos de carbonização pré-deposicionais. Então, a matéria orgânica ela é pré-deposicionalmente carbonizada ou por combustão ou por pirólise natural. Em incêndios de florestas, por exemplo, a temperatura chega... A temperatura ela é diferente para cada parte do organismo do vegetal. A raiz ela entra em combustão numa temperatura, o tronco em outra temperatura e a copa da árvore em outra temperatura. Incêndios agressivos, quando se pega fogo realmente em floresta, é tão agressivo e é tão rápido e a temperatura é tão elevada nas copas das árvores que o material ele não entra em combustão, ele é pirolisado. Pirólise é o quê? É aquecimento na ausência de oxigênio, é carbonização na ausência de oxigênio. Por quê? Porque ele consome tão rapidamente o oxigênio na água que o material é pirolisado e não entra em combustão. Tá? Então esse material ele produz esses componentes que são carbonizados, ou seja, 100% de carbono. Tá? Então não tem qualquer potencial para gerar componentes. Tá? Ou, fisicamente, né, quando nós analisamos essas partículas, fisicamente, nós não conseguimos diferenciar se o material está carbonizado por oxidação, por combustão, tá, ou pirólise natural, que está associado. Por quê? Porque o efeito físico, tá, isso é microscópico, é o mesmo. Carbonizou, aromatizou e acabou. Nós não temos como diferenciar qual é o processo. Tá? Existe um terceiro processo de carbonização que nós chamamos de carbonificação. Mas isso é um processo geológico. Né? A oxidação, a combustão é um processo imediato, qualquer matéria orgânica que entra em combustão, carboniza. Tá? A oxidação demora um pouco, né? Umas semanas, alguma coisa, mas não demora tempo geológico. E a carbonificação nós precisamos de milhões de anos para ocorrer, porque ela está ocorrendo passo a passo com o aumento da temperatura. Ah, então é a modificação que está ocorrendo, está liberando os componentes e está o quê? Restando carbono. Então o que ocorre é nesse processo de transformação um enriquecimento relativo em carbono, por estarem saindo os outros elementos e não porque está entrando carbono no sistema. Ok? Aqui são as técnicas de microscopia que a gente utiliza, né? Para analisar o querogênio em luz branca refletida, em luz branca transmitida e em fluorescência. A fluorescência depende muito, né, de elétrons livres. Né? Então, o material que é muito lipídico, quanto mais lipídico, quanto mais hidrogênio tiver na matéria orgânica, mais é a resposta à fluorescência. Material que não tem hidrogênio, não tem fluorescência. O efeito da fluorescência, né? Da luz ultravioleta que excita os elétrons, tá? A subindo um subnível de menor energia para de maior energia, ganhando energia. Quando eles retornam para o seu subnível, eles emitem essa energia sob a forma de um comprimento de onda, né? Visível. Então, cada tipo de matéria orgânica tem uma, o que nós chamamos, uma coloração de fluorescência diferente. Tá? Ela emite luz. Tá? A pirólise, né, nós temos várias técnicas de pirólise, né, a pirólise na realidade é definida como a decomposição térmica da matéria orgânica através da aplicação de aquecimento na ausência de oxigênio, né. Então nós temos essa pirólise, é uma técnica que vai permitir a simulação de processos naturais em laboratórios dentro de condições experimentais controladas. Então a gente controla o quê? Tempo, temperatura, pressão e a própria reação do sistema. Ah, existem vários tipos de hidropirólise, né? Então tem os sistemas que nós chamamos pirólise de sistema aberto e sistema fechado.
são os principais métodos de pirólise que nós temos na geoquímica do petróleo, na geoquímica orgânica. Tá? Na pirólise de sistema aberto, a técnica analítica ela vai ser conduzida a altas temperaturas e um reduzido tempo. Tá? Então ela tem uma taxa de aquecimento muito elevada e muito rápida para pirolisar. A pirólise de sistema fechado, que também é um sistema onde a temperatura é mais baixa, tá? E tem o quê? Tempos mais longos de aquecimento, né? Tanto a pirólise de sistema fechado, como a pirólise Roqueval, como a pirólise de sistema aberto, tá? Sistema aberto, que é a pirólise Roqueval, como de sistema fechado, tá? Como hidropirólise, MSSV, gold tube, ou seja, a pirólise em tubo de ouro, tá? Elas usam um aquecimento muito mais elevado e todas elas é para produzir componentes voláteis que são analisados depois por técnicas cromatográficas. Então, o sistema fechado de pirólise, também chamado pirólise de simulação, diferentemente do sistema aberto, vai utilizar o quê? Baixas temperaturas e um tempo maior de aquecimento. Então, essas condições são usadas o quê? Para quebra gradual do querogênio, tá? Para produzir componentes voláteis. Tá? Então, aqui está o equipamento de hidropirólise, esse aqui é o hidropirolizador, esse aqui é um MSSV, que são as principais técnicas, tá? Tá? De pirólise em sistema fechado. Aqui se tem também o que nós chamamos de pirólise confinada em tubo de ouro, tá? Que também é uma outra técnica. Tá? A técnica de pirólise Roqueval, que é de sistema aberto, ela simula o processo de geração de hidrocarbonetos, ou seja, então ela está dando em pouco tempo, em temperaturas maiores, o que no processo natural geológico demora milhões de anos e temperaturas muito menores para produzir o óleo e ser analisado. O equipamento, ele nada mais é que um forno, onde a amostra é pulverizada, tá? E colocada numa atmosfera inerte, é utilizado gás hélio, e existe um programador de temperatura que vai aquecendo, aumentando essa temperatura numa uma razão que vai de 20 a 25 graus Celsius por minuto, que, ou seja, em 20 minutos você chega a 500, 550, 600 graus Celsius. Tá? Então, com o aquecimento, o fluxo da pirólise aqui ela tem um divisor que divide esse fluxo nos hidrocarbonetos e no CO2 produzido. Tá? O CO2 vai para um trap, porque é o CO2 produzido durante todo o processo de aquecimento, que depois vai ser liberado no final da análise. Então, como resultado da pirólise, nós temos três picos. O pico 1, que tem uma área correspondente a S1, o pico 2, uma área correspondente a S2, e o pico 3, com uma área correspondente a S3. O pico S1 se refere aos hidrocarbonetos que são liberados no primeiro estágio de aquecimento da pirólise, que vai até mais ou menos 300 graus Celsius. Na realidade, ela só está liberando o quê? Os componentes que já estão sob a forma de hidrocarbonetos, ou seja, o betume. Tá? E gera, e o equipamento mede, aqui tem um detector de hidrocarbonetos, ele mede esse quantitativo. Tá? A partir de 300, o pico S2 começa, né? A partir de 300 graus Celsius, e começa o quê? A liberar os hidrocarbonetos, tá? Pelo craqueamento térmico do querogênio. Ou seja, os hidrocarbonetos que está sendo produzido pelo craqueamento da matéria orgânica, do querogênio, e produz o pico S2. No final da análise é liberado todo o CO2 que vai para um detector, tá, de condutividade térmica ou qualquer coisa assim, que analisa a quantidade de CO2. Então, os três picos são o resultado da pirólise. Tá? Como resultado direto, a gente tem os três picos. O pico P1, que tem a área P1, que é os hidrocarbonetos que seriam relacionados ao betume. Tá? O pico S2, que seria os hidrocarbonetos produzidos, né, pela matéria orgânica, ou seja, pelo craqueamento térmico do querogênio, tá? Somando-se os dois, se tem a quantidade de hidrocarboneto que aquela rocha geraria, tá? E pegando o S2, você tem o potencial de geração daquela rocha, ou seja, o que ela ainda não gerou e que ela vai gerar. Tá? E o pico S3, né, que é a quantidade de CO2 produzido.
E se tem ainda que nós chamamos de temperatura máxima de pirólise. O equipamento, a técnica, quando chega no máximo do pico S2 e começa o declínio de produção de hidrocarbonetos, o equipamento mede aquela temperatura e é chamado temperatura máxima de pirólise, que significa que é a temperatura de máxima geração de hidrocarbonetos. E se tem resultados da pirólise que nós calculamos de acordo com os resultados diretos obtidos, os três picos, S1, S2 e S3, e a razão entre esses picos e o carbono orgânico total, por exemplo, nós temos um índice chamado índice hidrogênio, que é a razão do pico S2. Pico S2 é o quê? Hidrocarboneto. Pelo carbono orgânico total, a gente tem uma ideia da quantidade de hidrogênio. Então, o índice de hidrogênio, ele é correlato ou análogo a uma análise elementar de hidrogênio. Se tem a razão do pico S3, que é CO2, pelo teor de carbono, aí a gente tem uma ideia do quantitativo de oxigênio. Então, o índice de oxigênio, ele também é análogo à razão, à análise elementar do oxigênio. E se tem o que nós chamamos de índice de produção ou razão de transformação, que é a quantidade de hidrocarbonetos gerados no primeiro estágio pela quantidade de hidrocarbonetos gerados no estágio total. Isso a gente chama de razão de transformação ou índice de produção. Por quê? Porque essa razão entre eles te dá o quanto a rocha já foi transformada e gerou petróleo. Então, o máximo que você tem é 1. Por quê? Porque S1, quando S1 é 0, ou S2 é 0, significa o quê? Que todo o querogênio, toda a matéria orgânica que a rocha tem, já se transformou em petróleo. Então, ele vai ser 1. Então, a taxa de transformação é de 100%. E quando essa taxa de transformação é muito baixa, significa que ainda não se tem transformação, ou seja, petróleo ainda não foi gerado. Então, a gente pode controlar isso. Claro, a pirólise, teoricamente, ela dá todos esses resultados. Qual é a confiabilidade disso? Nós temos problemas, vários problemas com análise de pirólise. Aqui tem só a informação de como a gente usa a temperatura máxima de pirólise, aqui para caracterizar principalmente a janela de geração de petróleo. Ou quando ainda não gerou, quando já gerou e já está na fase de gás. O problema é que a pirólise, ela funciona bem para rochas que não sofreram ainda processo de maturação térmica, ou seja, o processo de geração de petróleo. Porque a partir do momento que ela já gerou, nós temos problemas porque já está depletado de hidrocarbonetos. Então, quando vai para análise, passou os 300 graus Celsius, o pico S1 é muito elevado. Por quê? Porque ela já gerou e os hidrocarbonetos saturam a rocha geradora. Então tem muito S1, que é o hidrocarboneto que só está sendo liberado pelo ponto de ebulição, até 300, 350 graus Celsius. Quando chega o S2, quando chega tipo assim, 300 e começa a subir a temperatura, de craqueamento do S2, já no começo ele se tiver alguma coisa ainda ser para craquear, o que acontece? Ele começa e já cai o pico. E aí a temperatura é medida ali. E aí ela vai ser medida o quê? Em 300 e tantos graus Celsius. E isso não funciona muito bem. Porque, teoricamente, ela teria que ser medida lá nos 470 graus Celsius. Não é isso que acontece. Então, a gente tem muito problema. Temos problemas, por exemplo, com o S3. O S3 é o parâmetro mais complicado da pirólise. Por quê? Porque em rochas que são, por exemplo, carbonáticas, você tem CO3. Na análise de carbono orgânico total, a gente faz acidificação antes com ácido clorídrico para eliminar os carbonatos. E a análise, a rocha é queimada num fluxo de oxigênio puro. Por quê? Porque você está oxidando o carbono e depois vai medir a quantidade de CO2. Mas você tem que eliminar primeiro o quê? O inorgânico, que é o CO3. Na pirólise, não se faz acidificação antes, não se retira. E também, em rochas que são muito carbonáticas, você tem o oxigênio, e como está numa atmosfera inerte, que é hélio, então todo o oxigênio no CO2 deveria vir da matéria orgânica, mas ele vem também na onde? Do carbonato. E aí é um parâmetro que não é muito confiável.
A gente pode usar, inclusive, o índice de hidrogênio e o índice de oxigênio, como são análogos à análise elementar hidrogênio e oxigênio, a gente usa para definir os tipos de querogênio também. Tipo 1, com elevado índice de hidrogênio, tipo 2, tá, com médio índice de hidrogênio, e o tipo 3, com baixos índices de hidrogênio. Aqui são outros gráficos que nós utilizamos para não tentar pegar o índice de oxigênio, já que ele é dos parâmetros o menos confiável. Então existem outros gráficos que são utilizados para se determinar o tipo de querogênio por análise de pirólise, né? Então aqui usa o S2 pelo carbono orgânico e aqui o índice de hidrogênio com a temperatura máxima de pirólise. Na realidade, a pirólise funciona bem para rochas que não sofreram efeito térmico, que nós chamamos de rochas imaturas, né? Para rochas maturas, ela já dá problema, né? No sistema fechado, a hidropirólise, aqui está o equipamento de hidropirólise, né? Ou pirólise de simulação, tá? Se tem uma autoclave, um manômetro, porque a gente tá a pirólise de sistema aberto usa só temperatura. A pirólise de sistema fechado está usando temperatura e pressão. Então ela reproduz de maneira muito mais confiável o processo de geração de petróleo no sistema natural. Então a gente usa uma autoclave, aqui tem um forno e aqui tem um programador de temperatura, um controlador. Todo o sistema é controlado, tá? Para análise de hidropirólise, a gente sempre tem que usar uma rocha imatura, porque o que a hidropirólise está fazendo? E nós temos essas pirólises de simulação, ela pode ser hidro ou anidro, ou na presença ou na ausência de água. A gente tem sistema para hidropirólise. Então a gente está simulando todo o processo na rocha. Então a gente pega uma rocha que não sofreu ainda processo de geração e a gente vai simulando esse processo, tá? Com temperaturas mais baixas, mas com tempo de aquecimento mais elevado. Então as rochas ficam tipo assim, coloca no equipamento, né? Aquece a uma temperatura 200-280 graus Celsius, sei lá, aí depende da rampa de aquecimento, do que está programado para aquela amostra. Deixa zero hora, aqueceu, chegou a 300 graus Celsius, por exemplo, retira e analisa o que? A amostra, o óleo gerado e o betume, tá? Dali um pouco, coloca, por isso que tem que ter um quantitativo de amostra grande, porque tem que ser a mesma amostra, ela tem que ser uma amostra rica para fazer todos esses experimentos e ter uma grande quantidade de amostra, né? Aí a gente coloca outra amostra e deixa, por exemplo, 280 horas, mas por 280 graus, mas, por exemplo, 72 horas em pressão e em temperatura. Aí ela vai produzindo as modificações na matéria orgânica. Aí analisa a rocha, analisa o betume, analisa o óleo. Aí deixa mais tanto tempo e assim vai. Então, quer dizer, a gente vai fazendo vários experimentos e vai vendo quais são as modificações que estão ocorrendo na matéria orgânica particulada no querogênio e quais são os produtos que estão sendo gerados. Tá? Então aqui, por exemplo, aqui é um exemplo, tá? Onde tem um diagrama ternário mostrando a composição em termos de componentes saturados, aromáticos e polares, tá? Num experimento de hidropirólise, que foi aqui realizado a 280 graus Celsius por 70 horas e 365 graus Celsius por 50 horas, de uma rocha imatura, que é o Irati, que é uma rocha muito rica, tá? Em matéria orgânica. Então, aqui, isso mostra que, por exemplo, o betume que foi produzido, tá? Pelo experimento de hidropirólise, ele mostra uma composição química que tem a tendência, que é similar à observada amostra natural. Ele tem aqui principalmente resinas e exaltenos, componentes os mais pesados, e pouco componentes saturados e aromáticos, tá? Já o óleo expelido, tá? A gente vê aqui a 280 graus Celsius por 70 horas e 365 graus Celsius por 50 horas, ele já tem uma característica onde, assim, ó, já ocorre o craqueamento do betume, tá, para produzir esse óleo. Porque, como eu disse antes para vocês, o querogênio no craqueamento térmico, no efeito térmico, ele não produz o óleo direto, ele vai produzir o betume e do betume depois é craqueado para produzir o óleo.
em termos de características moleculares, aqui a gente tem o cromatograma gasoso do betume a zero hora, ou seja, aquele que foi aquecido, simplesmente quando chegou na temperatura foi retirado, onde se tem os isoprenoides pristano e fitano. Pristano e fitano, os componentes isoprenoides, ou seja, os componentes ramificados, eles não são produzidos, ou eles estão na matéria orgânica ou não estão. Eles já estão no... Então, pristano e fitano são componentes que sempre a gente encontra, seja a rocha totalmente imatura, como seja ela com maturações mais elevadas. O que ocorre em maturação mais elevada é que ele vai se craqueando, vai se quebrando e vai produzindo outros componentes. Então, aqui a gente vê que a rocha é totalmente imatura, principalmente por quê? Porque os componentes isoprenoides, pristano, fitano, o pristano sempre sai ao lado do NC17 e o fitano sempre junto com o NC18, o alcano normal, E a razão pristano NC17 e fitano NC18 sempre é maior que 1, em componentes imaturos. Então aqui a gente vê que os componentes isoprenoides, eles estão em maior quantidade, então são bem mais desenvolvidos que os componentes normais. Já 72 horas de aquecimento, a gente já tem que toda a produção das parafinas normais. E aqui está o pristano e o fitano. A razão, pristano NC17 e fitano NC18 vai para baixo de 1, ou seja, o NC17 passa a ser maior quantitativamente, e o NC18 passa a ser maior que o fitano, e o NC17 passa a ser maior que o pristano. A mesma coisa ocorre aqui com o óleo, está aqui, ó, pristano, fitano, e aqui as parafinas normais, e depois isso a 0 horas na temperatura, só a liberação dos componentes, e aqui 72 horas já se tem a formação de todo o perfil cromatográfico, aqui mostrando um outro experimento onde você tem o betume original extraído da rocha para o solvente orgânico. Aqui está o pristano e o fitano. Aqui o betume depois de uma hidropirólise de 365 graus Celsius por 50 horas, com desenvolvimento das parafinas. E aqui o óleo produzido após uma hidropirólise de 365 graus Celsius por 55 horas. Então aí vai se simulando esse processo de geração, e a gente vai analisando depois tanto a rocha quanto os produtos, para saber o que se tem em cada um deles e o que foi formado. E aqui todas as características, em termos índice preferencial de carbono, razão pristano-fitano, pristano NC17, pristano NC18, de cada componente. A mesma coisa se fazendo aqui com os cíclicos, aqui está o MZ191, os terpanos, aqui os tricíclicos, pentacíclicos, TMTS, que gama serano, terpano pentacíclico não opanoide, do betume original, aqui da hidropirólise, 365 graus Celsius por 50 horas, e aqui do óleo produzido em hidropirólise, 365 graus Celsius por 55 horas. E aí a gente também vai analisando e vai vendo essas modificações de acordo com o efeito térmico. Então, na realidade, o que se vê na hidropirólise é justamente isso, o querogênio produzindo betume por decomposição térmica, o betume depois por decomposição térmica ou craqueamento térmico produzindo óleo. E aí a gente analisa as três frações: o betume produzido por aquecimento, o óleo produzido depois do betume e também o que? O betume extraído originalmente da rocha. Aqui se tem o sistema MSSV, que é o Microscale Sealed Vessel. Aqui, isso é um projeto com a Petrobras. Nós fizemos a hidropirólise, também é um projeto com a Petrobras, onde a gente analisa a fração de asfaltenos, que é a fração polar dos componentes. Aqui nós fizemos um processo de handpicked, que é catação, isolar, na realidade, essas algas que são tasmanites, é um gênero de algas prasinóides, isso aqui é microscópico, ela tem microns, então a gente teve que desenvolver um sistema para catar
Nós demoramos alguns meses para catar uma quantidade, por exemplo, foram catados, esse é o termo mesmo, né, separados 190 espécimes de tasmanites. Tasmanites é o único gênero do grupo das parasinófitas, tem vários outros gêneros. Isso é de ambiente marinho, isso veio da bacia do Parnaíba ou do Amazonas, né? A bacia do Amazonas, essas algas são as grandes responsáveis pelo petróleo da bacia do Amazonas, petróleo principalmente naftênico, tá? Componentes cíclicos de baixo peso molecular, massa molecular. Tá? Então nós pegamos aqui, conseguimos isolar 7,9 miligramas de um único gênero, tá? Foram isolados e utilizamos 1 miligrama, seria aproximadamente 20 espécimes, tá? Para fazer uma análise de MSSV. No MSSV a gente colocou no MSSV ele tem um tubo, tá? Que se coloca dentro do equipamento e é feito tipo uma extração térmica, na realidade. Ele vai aquecendo, quebra o tubo e a gente mede. Está tentando ver a composição química dessas algas, né? Então, aqui está o resultado, o perfil, né? Aqui o íon total, tá? Aqui se tem, a gente já pega os componentes aromáticos, né? Reteno e outros componentes, né? Os homólogos, os alcanos normais. A gente está tentando ver essa composição, né? O grande descobridor de componentes das parasinófitas, das tasmanites, é o professor Hadler aqui da química, que a gente tem até contato com ele, porque ele descreveu os principais componentes, os tricíclicos, por exemplo. Se imagina que são essas algas que produzem esses componentes tricíclicos, tá? E o Hadler é o pai dos componentes tricíclicos, né? Por quê? Porque tem tricíclicos, por exemplo, quando a gente pega rochas marinhas do Devoniano, onde praticamente 95% da matéria orgânica é composta por esse grupo de algas, tá? É ali que aparecem os principais tricíclicos, tá? E alguns tricíclicos que ainda não estão descritos na literatura, né? Então nós, nesse projeto com a Petrobras, nós resolvemos justamente isolar esses componentes para medir a composição individual de cada alga, né? Nesse caso a gente conseguiu isolar por gênero. Ou seja, esse é um dos gêneros da alga, né? Mas existem vários outros, né? E aí a gente está começando a medir essa composição química. Nós temos um outro equipamento que ainda não chegou, né? Mas é um equipamento que é chamado micropirólise a laser, tá? O Milton está aqui, foi treinado na Austrália recentemente, né? É um equipamento que foi feito exclusivamente para a gente, é o único no mundo. Ele é uma fonte laser que está acoplado num sistema com microscópio, tá? Num sistema fechado, a gente pega, isola os componentes ou identifica no microscópio, tá? E dá um tiro de laser numa fração de segundo e pá, micropiroliza ele e o componente produzido vai direto num acoplamento com GCMS-MS, um triplo quadrupolo, onde a gente consegue ver a composição, né, e medir essa composição, né? Esse equipamento já está, eu acho que quase 4 anos sendo fabricado. O problema é fazer esses acoplamentos, né, e ele está sendo produzido exclusivamente para a gente. É o único no mundo. Ele tem o CSRO da Austrália desenvolveu a técnica experimental e a gente comprou, né, por mais ou menos $1,5 milhão, tá, essa técnica deles, né, e pagamos o equipamento, compramos os equipamentos, né, separados para eles montarem as interfaces. Para se medir essa composição. E aqui já é uma tentativa, porque a gente vai justamente estar isolando essa técnica principal aqui de handpicking, está sendo desenvolvida justamente para poder já isolar os componentes que a gente vai poder analisar com essa técnica de micropirólise. Aqui, já estou terminando, pessoal, não sei nem o horário, estou falando. Oi? Ih, já estou terminando.
os biomarcadores, né, que a gente tem falado aí desses componentes, né? Biomarcadores, por definição, né, são componentes orgânicos sedimentares que têm um esqueleto, né, onde a gente consegue fazer uma ligação com o precursor botânico. Né. Aqui está um dos principais componentes, que a gente chama de dinosterol. Aqui está o dinoflagelato, que é o organismo que produz, porém, nós, geologicamente, só conseguimos identificar os cistos desses dinoflagelados. Esse aqui é o componente, esse aqui são os cistos. Porém, o dinosterol a gente consegue determinar. Então, se a gente acha dinosterol, nós sabemos que tinham dinoflagelados. Se tinha dinoflagelados, são sistemas marinhos, porque ele é uma alga exclusivamente marinha. Ah. Aqui estão os principais grupos que a gente determina, né, para análise de sistemas, né? Alcanos normais ramificados, aí tem os isoprenóis de cadeia curta, que são pristano e fitanos, de cadeia longa, né? O IC25 regular, o esqualano, que é um IC30, o beta-carotano. Ah. Os terpanos, né, que são os biomarcadores cíclicos, né? Os principais seriam os terpanos, tricíclicos, tetracíclicos, pentacíclicos, pentacíclicos de estrutura opanoide, pentacíclicos de estrutura não opanoide, os dois principais, gamacerano e oleanano. O gamacerano, um excelente indicador de salinidade em sistemas, oleanano, um excelente indicador de origem, né? Ele é um componente exclusivo de angiospermas, então isso dá duas informações para a gente na geologia: um, que se tem contribuição de vegetais superiores terrestres, e outro, de idade, porque as angiospermas só surgiram no planeta no Cretáceo inferior e teve seu grande desenvolvimento. Então a gente consegue também ter uma informação de idade geológica através desses componentes. No caso dos esteranos, os principais seriam os de baixo peso molecular, né, pregnanos e homopregnanos, diasteranos, que é um rearranjo estrutural dos esteranos regulares. Isso também para a gente é uma informação muito importante. Por quê? Porque a reação que faz essa modificação dos esteranos regulares em diasteranos, que são os rearranjados, é justamente uma catálise ácida. E no sistema geológico, sistemas ácidos só ocorrem quando a gente tem argilo-minerais. Então, quando a gente vê um perfil de esteranos e que se tem, por exemplo, diasterano, nós sabemos qual é o sistema que nós estamos, né? Sistemas onde nós temos argilo mineral. Se não tem, nós sabemos que nós estamos sistemas de precipitação química, ou são carbonatos ou são evaporitos. Ah? E se tem também aqui os esteranos regulares, C27, né? Colestano, C28, metilcolestano, e C29, etilcolestano. Além dos outros que a gente pega em outros íons, né? Aí a gente está falando 217, 218, mas tem 231, que são os metil, né? Que são componentes, C31 esteranos, tá? C30 esteranos. Tá? Então, aqui só para mostrar como a gente trabalha geologicamente, então a gente tem o perfil cromatográfico, né? Aqui o MZ217 dos esteranos, aqui o MZ191 dos terpanos. Então a gente analisa aqui, por exemplo, né, a predominância das parafinas. Aqui a gente tem uma bimodalidade em termos de predominância. Então nós temos parafina, um pico nas parafinas leves, um pico nas parafinas mais pesadas, pristano maior que fitano. Isso significa que nosso sistema é mais oxidante do que redutor, né? Os picos nas parafinas leves, principalmente picos em C17, C16, C15, C17, né? Mostra que esses componentes derivam de algas marinhas, tá? Os picos aqui em alcanos mais pesados, 23, 24, 25, 27, 29, 31, tá? Significa que vem de vegetais terrestres superiores. Para quem entende geologia, nós sabemos que só tem um sistema onde você tem uma mistura de material marinho com material continental de vegetais terrestres superiores, que são sistemas deltaicos. Então a gente analisa isso não para dar características. Claro, a gente está vendo as características moleculares, mas a gente está interpretando geologicamente. Então eu sei que isso não é uma rocha, mas eu sei que a rocha que formou esse componente vem de um sistema marinho deltaico. Tá? Aí eu posso ver aqui salinidade, por exemplo, tricíclicos, gamacerano, tá? E ver TMTS, as características dos homopanos que estão aqui, né? Que são os estendidos. Aqui no caso dos esteranos, presença de pregnanos e homopregnanos, são de baixo peso molecular,
presença dos diasteranos, eu sei que não é um sistema de precipitação química, tá? A predomínio de C27, né? De seus isômeros, né? Alfa, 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 beta, beta, C27, 28 e 29 isômeros. O C27 geralmente, né? Predominante, ele vem de algas marinhas, né? C29 de vegetais superiores terrestres, e a gente vai compondo e vai formando o sistema. É, isso se chama fazer estratigrafia química, ou seja, eu interpreto geologicamente baseado nas características químicas dos hidrocarbonetos. Tá? Aqui outro, né, mostrando, aqui ainda não está bem desenvolvido, né, mas aqui eu tenho fitano maior que cristano, mostrando que o meu ambiente é redutor, presença de C25 e C30, isso é um excelente indicador de salinidade. Em meios, porque o rearranjo que ocorre nessas moléculas só em sistemas salinos, presença de beta-caroteno. Beta-caroteno é um pigmento de proteção. Então nós sabemos que, tipo assim, se um organismo está produzindo beta-caroteno, quer dizer, beta-caroteno, que depois vai se transformar em beta-caroteno, é porque ele está tendo que se proteger do quê? Raios ultravioletas. Então nós sabemos que o sistema é, nesse caso, aquático, porque eu estou vendo salinidade, estou vendo todas as características, ele tem que ser de água rasa. O organismo se desenvolve com incidência solar, tá? Em sistemas que têm alta incidência solar e tudo isso. Então a gente vai associando isso, essas informações, para recompor o sistema. A associação, por exemplo, da presença de C25 e C30, que são bons indicadores de salinidade, com a ausência de tricíclicos, isso mostra, tricíclicos eles ocorrem ou em baixa salinidade, tá? Que ele se desenvolve. Altíssimas salinidades, ambientes, sistemas hipersalinos, eles são suprimidos. Então, associando, e aqui ó, esse pico 40, que é o gamacerano, que também é um indicador de salinidade. Tá? Então, associando o gamacerano, ausência de tricíclicos, a presença de beta-caroteno, presença de C25 e C30, que eu escalando, esse sistema mostra que é um sistema de alta salinidade, ou seja, um sistema hipersalino, redutor. Aqui, ó, a supressão dos diasteranos me mostra que esse é um ambiente de precipitação química. Então, eu sei que isso é um sistema carbonático ou um sistema evaporítico, ou seja, formação de sal, né? Mesma coisa aqui, a gente vê a característica do desenvolvimento das parafinas, né? Aqui, as de médio peso molecular, as parafinas de baixo, os alcanos normais de baixo peso molecular é uma boa indicação de matéria orgânica marinha. As de alto peso molecular é uma boa indicação de vegetais superiores terrestres. As de médio peso molecular é uma boa indicação de algas de água doce. Tá? Sistemas como Botryococcus, Pediastrum e assim por diante. Aqui, olha, pristano maior que fitano, levemente maior, mostra um sistema oxidante, nenhuma característica de salinidade, tá? Predomínio de C23, 21, 19, os de médio peso molecular. Se eu olho só o cromatograma, às vezes eu falo assim, é um sistema lacustre de água doce. A mesma coisa aí, a gente vê pelas características dos terpanos e dos esteranos, e a gente vai ver realmente, é um sistema lacustre de água doce. Aqui só para mostrar, né, isso aqui é um sistema carbonático, tá? Aqui é o predomínio de baixo peso molecular, aí as características dos principalmente C27, alfa, alfa, alfa R, que está predominando, presença dos tricíclicos aqui, mas é baixo, e assim vai, macerando não tem, e a gente vai compondo. Aqui está a característica da matéria orgânica, que é uma matéria orgânica com presença de algas marinhas e principalmente derivada de bactéria. Tá? E aqui, só para mostrar os três estágios que nós chamamos de maturação térmica, que é a transformação térmica da matéria orgânica. Tá? Acho que em termos de molecular, nós temos três estágios, nós chamamos de diagênese, catagênese e metagênese. Esses estágios, eles são definidos por várias técnicas que nós temos na geoquímica. As principais técnicas não são químicas, são microscópicas, porque elas são mais confiáveis. Por quê? Porque a gente sempre, se tiver uma incompatibilidade de resultados químicos, geoquímicos, quando a gente trabalha com betume, com os resultados óticos, quando a gente trabalha com querogênio, a gente sempre opta pelos resultados do querogênio. Por quê?
porque betume migra em subsuperfície. Então, eu posso estar analisando uma sequência da qual o betume que eu estou extraindo ali, ou aquele óleo que está presente, está vindo de uma rocha que é completamente diferente. E a matéria orgânica particulada, que é o querogênio, ele não migra. Então, a gente está analisando a sequência, e a gente tem vários exemplos disso, onde as características que nós... químicas e físicas e físico-químicas do querogênio são completamente incompatíveis com as características químicas do betume. Isso mostra, então, eu prefiro ficar com a sequência obtida do querogênio do que os resultados do querogênio do que o do betume. Tá? Isso aí é só para mostrar a estrutura química, a modificação que vai ocorrendo no querogênio à medida que vai aumentando a temperatura, tá? E que vai se transformando em óleo, ou seja, as moléculas vão sendo liberadas, né? Então ele vai se aromatizando, tá? O querogênio, até no final, aqui eu vou mostrar que já está bem aromatizado, no final a tendência é se aromatizar totalmente, formar essas folhas aromáticas, policondensar, perder todas essas, a que ainda não está, que só está no final, ou seja, no final da catagênese, ainda nós temos toda a metagênese para a transformação da matéria orgânica, no final isso aqui vai para a estrutura mais estável do carbono, que a gente chama em terreno sedimentar, que é quando inicia-se o metamorfismo, que é o grafite. Então, na realidade, vai aromatizando o querogênio, formando aquelas folhas, que hoje a gente já tem aí o prêmio Nobel, tá? Por isolamento do grafeno, né? Nada mais é o grafeno, é uma folha, né? Desses aromáticos, que depois por interação química se junta a outra. O grafite tem uma resistência química impressionante, mas tem baixa resistência física. Tá? E é toda rocha que tem grafite, rocha metamórfica que tem grafite, ela foi uma rocha sedimentar com matéria orgânica. Que é o processo de transformação termoquímica da matéria orgânica que produz o carbono, que depois vai ser transformado em pressão na estrutura do grafite. A temperatura em subsuperfície, ela promove a modificação. Quem ordena a estrutura é a pressão. Por isso que quando a gente tem aumento de temperatura... Não acredita, velho? Não acredita? Não, que você fez uma cara de surpresa, né? Quando a gente tem efeito térmico avançado por contato de intrusivas ígneas, por exemplo, condutos vulcânicos, onde você tem a rocha fundida, ela vem numa temperatura que é 700, 800 mil graus Celsius, dependendo da composição química da rocha. E que se tem um contato com rochas que tem matéria orgânica, ocorre uma transformação, tá, da matéria orgânica, do querogênio. Ele se aromatiza, mas não ordena a estrutura. A gente chama de carbono pirolítico. Quando a gente vê, ele tem uma estrutura que nós chamamos em mosaico, ou needles-like, que é em acículas, tá? E o grafite não, quando ele é totalmente ordenado. Por quê? Porque a temperatura está subindo aos poucos e está sempre sendo associado à pressão. Né? Então, a temperatura modifica a estrutura, mas quem ordena realmente é a pressão em subsuperfície. Tá? Aqui só para mostrar como é esse processo de geração, tá? E aqui simplesmente as técnicas que a gente tem, né? A principal técnica que é usada é o poder refletor da vitrinita. Tudo bem, é uma técnica física, mas que depende da a estrutura química desse componente. Esse é um componente que é formado de vegetais terrestres superiores, é chamado vitrinita. A matéria, o lenho dos vegetais superiores em sistemas extremamente redutores, ele entra em decomposição, forma um gel úmico. Esse gel úmico é um gel mesmo que homogeniza a composição química, tá? E depois ele entra num estado que nós chamamos de gelificado. Ele se solidifica com a temperatura de agência, claro que a gente está falando disso em milhões de anos, tá? E forma esse componente. Nós vamos lá, quando nós isolamos ele da rocha, a gente mede a reflexão dele. Ou seja, nós temos um equipamento que incide um raio de luz polarizada e que tem um fotômetro que vai medir o grau de reflexão. Esse grau de reflexão, ele é todo padronizado internacionalmente de acordo com a temperatura de transformação desses componentes. Então, ele é associado a uma temperatura. Por quê? Justamente ao grau de aromatização. Né? Quanto mais aromático for, mais a estrutura é fechada, mais você tem uma reflexão.
desses componentes. E esse grau de reflexão, a gente calibra o equipamento com componente que tem a reflexão conhecida, né? Safira, vários tipos de minerais que são isolados e que tem uma reflexão, a gente calibra o equipamento, depois mede a reflexão nesses componentes. E cada reflexão, aqui está o percentual de reflexão, é relacionado a uma temperatura diferente. É a técnica mais utilizada na indústria do petróleo para modelagem geoquímica, modelagem de bacias. É ela que define a janela de geração de petróleo, é ela que define o ranking do carvão, tá? Em termos de se é turfalinito, carvão subbetuminoso, carvão betuminoso, antracito, metantracito, que a diferença é toda por temperatura. Transformação da matéria orgânica pelo efeito térmico. Tá? Aqui estão os perfis, que a gente não vai falar sobre isso, que não vai dar tempo. Aqui são outras técnicas que nós usamos, mas na realidade, ao invés de usar a transformação na reflexão, a gente está usando a transformação química de cada componente na transmitância dele, na translucência, que tem o mesmo efeito. Quanto menos transformado ele for termicamente, mais luz ele deixa passar. E ele vai modificando essa coloração, tá? De acordo com o efeito térmico que ele sofre. O problema dessas técnicas, nós utilizamos muito na indústria do petróleo, mas elas não são técnicas padronizadas internacionalmente. Porque enquanto a reflectância é medida por um equipamento, essa é medida subjetivamente. A gente está enxergando a cor e ninguém vê cor de maneira igual. E principalmente se for daltônico, nem precisa tentar ver, porque não vai ver as diferenças de coloração. E cada diferença de coloração está associada a uma temperatura. Tá? Aqui é só para mostrar a janela de geração de petróleo. Aí. Essa é a técnica mais sofisticada que nós temos, embora nós não temos ainda, estamos tentando uma padronização internacional. Nós só temos 6 laboratórios no mundo que têm essa técnica de microespectro de fluorescência. Que, na realidade, o que a gente está medindo é o efeito da fluorescência, da resposta da excitação por raio ultravioleta de um componente orgânico, mas medindo através de um espectro. Né? Então nós temos os equipamentos, eles são todos calibrados em conjunto, todos os laboratórios que têm esse equipamento. Nós temos 2 lâmpadas de calibração, uma fica num cofre na Austrália, a outra fica no nosso laboratório aqui no Brasil. Então, por exemplo, um laboratório compra esse equipamento, a gente envia a lâmpada, ele tem que fazer uma análise nessa lâmpada, marcar, deixar registrado a curva de espectro, e toda análise dele ele tem que retirar aquele background para poder comparar com os outros laboratórios. A gente tem exercícios mundiais para isso, esse é um dos exercícios que nós fizemos, onde a gente está tentando calibrar e tentar entender qual é a resposta dela com o efeito térmico. Mas nós, desses 6 laboratórios no mundo, 2 são brasileiros. Um é o CEMPES e o outro é nosso. E 4 outros que estão pelo mundo. Né? Então, nós somos muito poucos ainda nessa técnica para conseguir ter um peso para... Mas já tem desenvolvido bastante. Né? As próprias empresas, né? a SAIS, a Laica, o pessoal tem investido nessa técnica, tá? Porque ela é uma técnica que, para a indústria do petróleo, ela vai funcionar muito bem, porque nós temos um problema com reflectância de vitrinita. Né? A maioria das rochas de petróleo são marinhas, e a vitrinita, esse componente que a gente mede, né? A reflexão, é continental. Então ela sofre o processo de transporte e ela modifica a composição. Então nós temos muito problema, tem rochas, por exemplo, rochas marinhas, a gente dificilmente encontra esses componentes. Então essa é uma outra técnica que a gente está desenvolvendo, já tem desenvolvida no mundo, é óbvio, a gente só está tentando calibrar os laboratórios. Aqui só um exemplo que a gente sempre usa quando vai calibrar, né, a gente usa todas as informações geoquímicas, né, tipo de querogênio, a parte de matéria orgânica, a parte de carbono, índice de hidrogênio, temperatura máxima e os perfis cromatográficos para tentar entender e conhecer primeiro, para depois ir para as técnicas que a gente tem que calibrar. Tá? Aqui é só para mostrar a parte de cromatografia para maturação térmica, né? Então, quanto mais imaturo, ou seja, menor foi o efeito térmico, maior é a quantidade de componentes polares,
né? E a menor a quantidade de hidrocarbonetos, e quanto maior a maturação térmica, a gente tem já o perfil completo e a menor quantidade de componentes polares, resinas e asfaltenos. Aqui é só para mostrar a comparação, isso aqui é uma sequência de Portugal, que é o Jurássico de Portugal, e o seu correlato na Espanha, né? A Bacia Lusitânica, aqui Vale das Fontes, e Formação Rodiles, aqui na Bacia Asturiana, na Espanha. Né? Eles são correlatos, mas a maturação térmica de um é bem diferente da outra. Né? Esse aqui é completamente imaturo, ou seja, não tem efeito térmico, tá? E, embora sejam da mesma idade, sejam correlacionáveis, tá? Os dois são do Plisbachiano, e o Rodiles, ele já tem toda uma maturação térmica. Né? Uma bacia que está uma quase colada à outra, Espanha e Portugal. Quando a gente fala em termos geológicos, isso é muito, muito próximo. Né? Você considerar uma bacia do Paraná que pega 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 estados brasileiros, mais 3 países, né, que tem uma dimensão que a gente chama de continental, que deve pegar Portugal, Espanha e mais outra parte, uma única bacia, né? A gente está falando de coisas muito próximas. Tá? Aqui só para mostrar a parte dos cíclicos, né? Produtos e reagentes para análise de isomerização. A gente tem vários tipos de estereoquímica e isomerização que a gente utiliza para maturação térmica, efeito térmico, tá? Tanto em esteranos como terpanos. Né? Nós temos nos terpanos a isomerização do carbono 17 e 21 alfa-beta, tá? Os beta-beta de síntese biológica. Os beta-alfa, que são os moretanos, né, de maturação intermediária, efeito térmico intermediário, e os alfa-betas, que são os alfa-beta-opanos, os de maior maturação térmica. Mesma coisa ocorrendo com os esteranos, aí, mas são outros carbonos, 14 e 17. No caso ainda nós temos estereoquímica RS, tá, pro carbono quiral, 20 nos esteranos e o carbono 21 nos terpanos, que nós utilizamos. Isso aí só para mostrar esses biomarcadores e a gente ia ver a maturação, mas não vai dar tempo. E aqui essas razões sempre, né, a parte química sendo comparada aqui, tá, com a parte física, né, sempre determinando aqui os estágios de geração de óleo pela reflectância da vitrinita. Aqui está a principal janela de geração de óleo e aqui as razões de isomerização que a gente usa, tá? Dos biomarcadores da química, né? Para definir e comparar com os valores medidos na coisa. Tabelas de correlação, tá? De cada parâmetro. E aqui só para mostrar também uma análise completa, né? Matéria orgânica, sempre a determinação de carbono orgânico, que é o quantitativo. A pirólise Roqueval, que dá uma informação qualitativa, né, índice de hidrogênio e tudo mais, a caracterização do tipo de querogênio, tá? As características de maturação térmica, né, o efeito térmico que a rocha sofreu, né, as características em termos de composição química dos componentes que da matéria orgânica, que é as algas prazinófitas, tá? E as características químicas, aí, no caso aí, dos perfis cromatográficos, tá? Tanto para cromatograma geral, MZ85, ou aqui no caso dos cíclicos terpano 191 e esteranos 217. E aqui, para terminar mesmo, né? Aqui como a gente usa essas informações? Aqui está uma sequência geológica e aqui a gente está vendo cada mudança que está ocorrendo no sistema. Aqui a gente está caracterizando o nível do mar, essas informações nós juntamos com todas as informações geoquímicas que nós temos e aí a gente caracteriza justamente o quê? O sistema geológico, baseado nessas informações, né? Aqui a variação do nível do mar e a informação que cada parte da geoquímica deu para a gente para montar o sistema geológico. Ok? Desculpa ter demorado tanto, mas, né? E se tiver alguma pergunta, que eu acho meio difícil, mas tudo bem.